Oi, gente, tudo bem? Eu chego também nervoso aqui, guria, porque, olha, eu não podia estar mais feliz de estar gravando esse tutorial pra vocês, porque é top 15, sério. Muito obrigado a todos que votaram em mim, vocês são demais. E vamos ao tutorial? Eu começo pelos acessórios. A primeira coisa foi fazer a modelagem do capacete. Para isso eu fiz uma prótese de macaco e extraí como se fosse um facecast de mim com a prótese. Fiz o mesmo 2 vezes com apenas o meu rosto. Retirei os positivos em massa plástica e prendi eles no capacete, que é o mesmo que eu fiz em EVA pra make do Thanos no top 30, porque bicha pobre faz assim, né? Utiliza tudo. Eu prendi uma na outra usando fio de nylon e coloquei em arames. O acabamento das máscaras não precisa ser muito bom, porque essa estrutura é só uma base que será coberta por uma máscara de látex. Por dentro eu uso uma estrutura com uma tiara para garantir que ela vai ficar mais fixa na minha cabeça. Então, com o mesmo molde das máscaras, eu tiro a máscara de látex e colo sobre a estrutura e em seguida começo a pintura. Eu começo pelo rosto que representará a Shiva. Para isso eu faço uma base em azul claro com um clown diluído e óleo mineral. Eu cubro toda a extensão e em seguida com um clown mais escuro eu vou fazendo os contornos. Então eu começo o olho, eu faço a sobrancelha com clown preto e para corrigir ela eu uso o clown branco na parte inferior e dou uma esfumada com o dedo. Em seguida eu começo com a cor de transição. Para isso eu uso o batom NYX Liquid Suede na cor Respect the Pink, aplicando com o pincel de esfumar, indo aos poucos esfumando e aplicando. Logo em seguida, para dar mais profundidade, eu uso o NYX Liquid Suede na cor Stone Fox, aplico com o pincel mais fino no côncavo, fazendo o mesmo sistema do rosa, aplicando e esfumando. Em seguida, com o clown preto, eu faço o delineado e esfumo ele puxando até o côncavo, mas eu faço isso apenas no canto externo do olho. Então aplico a cola para próteses da Jean Clay na pálpebra e colo o glitter dourado da NYX. Então eu aplico um pouco de sombra iluminadora abaixo da sobrancelha e entre as sobrancelhas para dar um pouco mais de profundidade. Em seguida eu volto esfumando a parte inferior dos olhos com o mesmo batom que eu usei, como cor de transição no meu côncavo. Então colo os cílios e passo para a boca. Cubro toda ela com batom NYX Liquid Suede na cor Jet Set e faço realce no centro do lábio com a cor Little Denim Dress. E para o próximo rosto, eu faço quase o mesmo processo do rosto azul. Eu apenas usei as cores da base para rosa bebê e os contornos eu fiz com clown roxo. A sobrancelha eu fiz da mesma forma. E no olho, a base do côncavo foi feita com o mesmo azul que eu usei na pele do outro rosto e dando profundidade a ele com clown azul escuro. Para os lábios eu usei o NYX Liquid Suede na cor Kitten Hills e sobre ele eu usei um pouco do Plastic Gloss Rose Gold da Bruna Tavares. Pronto isso eu começo o rosto do Hanuman. Deus hindu que é um híbrido de um homem com um macaco. Para isso eu passo uma base em todo o rosto com uma misturinha de clown branco com clown adjuster claro. Cubro toda a extensão do rosto com essa misturinha e então eu começo a fazer os realces do rosto. Para essa parte eu uso apenas o clown branco e vou aplicando na parte frontal da boca e esfumando com o pincel kabuki chanfrado. Em seguida eu faço o mesmo no nariz e testa. Depois com corretivo escuro em um tom mais frio eu contorno o nariz, as bochechas e a parte inferior da boca. Esfumo tudo isso assim que eu aplico cada parte e em seguida eu uso um corretivo caramelo na transição entre a boca e a área das olheiras. Em seguida eu pego um pincel mais preciso e passo o mesmo corretivo escuro com um tom mais frio nos vincos da boca e nas narinas. Então eu parto para a testa. Faço umas linhas de expressão e marco bastante os ossos da testa. Faço isso com o mesmo corretivo frio e escuro que eu usei antes. Quando as marcações estiverem prontas e esfumadas, eu começo a aplicar o realce nelas, usando um clown branco. Pronta essa etapa, eu começo a fazer o olho. Para isso, eu passo o mesmo corretivo em toda a extensão do côncavo, escureço ele com clown preto, faço um cut crease com clown branco, selo ele com iluminador e... Para finalizar toda a make, é só aplicar o iluminador e um pouco de sombra vermelha abaixo das narinas e esta maquiagem está pronta. Em seguida, eu prendi com um arame e cola quente a coroa, e algumas flores para esfumar a transição entre as cabeças. A coroa foi feita com várias bolas de isopor cortadas e coladas uma na outra, e os detalhes feitos com EVA. Pintei tudo de dourado e as flores inclusas para dar uma unidade de cor mais bonita e dei combinar com o figurino. Eu também prendi já o capacete e as orelhas que eu fiz da Ganesha. Eu fiz elas com EVA e pintei os volumes da orelha com tinta acrílica. Então eu começo a maquiagem de Ganesha. Para isso, eu começo pela tromba. Eu colei várias bolinhas de isopor uma na outra e fui lixando até chegar no formato que eu queria. Depois eu cobri elas com látex e pintei. Para prender a tromba, eu fiz uma prótese ao redor do meu nariz, modelei ela em um formato de arco para que eu pudesse respirar e falar. Em seguida, modelei separadamente 2 chifres e aplico eles na prótese para que eles não fiquem tão bem fixados na prótese, o que vai me ajudar a extrair o molde depois. Quando a prótese está pronta, eu crio uma estrutura em volta, verto o gesso e quando estiver seco, retiro o molde e tiro o resto de argila que ficou ali dentro. Depois é só verter o látex no molde e retirar a prótese.
Então eu começo a maquiagem, em seguida aplico cola para a prótese em toda a extensão marcada e na prótese também. Enquanto ela seca, eu começo a fazer minhas sobrancelhas. Começo ela fazendo o desenho da sobrancelha com clown preto, desenho toda ela e deixo o começo para dar apenas uma esfumada com o dedo, para deixar ele mais suave. Em seguida eu selo a sobrancelha com um pouco de talco e então começo a corrigir ela. Na parte de baixo eu uso um clown branco e na parte superior eu corrijo ela usando um clown azul, claro. Então eu selo toda essa área com talco e termino de colar a prótese. Como a prótese ficou bem grande, eu peço ajuda para segurar ela enquanto eu colo de um lado. Vou colando ela com bastante cuidado. Quando colada, eu venho com látex misturado com talco para esfumar a transição entre a pele e a prótese. Em seguida, eu começo a terminar a pele. Para isso, eu pego um clown azul e sigo cobrindo todo o meu rosto. Quando toda a pele estiver coberta, eu vou começar o contorno. Eu começo a aplicar um clown em um tom azul mais escuro. Eu aplico com uma esponjinha e vou aplicando e esfumando aos poucos. O contorno do nariz eu farei com um pincel mais preciso. Eu começo largando meu nariz e à medida que desço com o contorno eu vou largando mais ainda. Eu também contorno a pele toda em volta dos chifres, usando pincel, lápis e o mesmo clown azul escuro. Feito isso, eu selo toda a pele e sigo para os olhos. Para os olhos, eu vou começar usando a paleta de sombras Ultimate Smoke and Highlight. Pego esse tom de marrom bem quente da paleta e vou aplicando ela em todo o côncavo, aplicando aos poucos à medida que vou esfumando. Quando o esfumado estiver pronto, eu venho com a sombra vermelha da paleta da Catherine Hill e aplico na parte mais profunda do meu côncavo e vou esfumando, misturando bem ela com o marrom, para deixar um vermelho profundo. Em seguida, eu preencho o canto externo do meu olho com clown preto e venho esfumando ele, mas mantendo mais no canto externo do meu olho. Em seguida, eu venho com um clown branco fazendo um cut crease. Eu esfumo ele com o dedinho mesmo. E então, com a sombra amarela da paleta da Catherine Hill e o pincel sintético, eu vou selando e dando cor a todo esse clown branco que eu passei. Em seguida, eu faço um delineado gatinho bem grande e angulado. A câmera se desligou e eu não vi, então eu perdi a parte que eu coloco glitter, mas eu faço isso da mesma forma que eu fiz nos outros rostos. Então, seguimos para a parte inferior do olho. Eu aplico em toda a linha d'água, clown preto, e em seguida eu venho selando e esfumando isso com uma sombra vermelha. Então eu colo os cílios e sigo para os detalhes. Faço o sinal da Ganesha na testa com clown preto, selo ele e em seguida eu crio um degradê na parte interna com sombra vermelha. Então, com o clown branco, eu começo a criar uma linha em volta dele e esfumo para dar mais profundidade. Faço mais alguns detalhes com clown preto no nariz e termino selando tudo com talco. Então eu passo o fixador de maquiagem da NYX e aplico um pouco de iluminador. Eu coloco minha touca e, como o tempo apertou, eu termino de pintar o meu corpo e de colar a prótese e a tromba no local da gravação. Eu pintei todo o corpo com clown nesse mesmo tom de azul mais claro e selei todo ele com talco. Depois eu colei a prótese com Super Bonder, mas eu não aconselho, meninas, o cheiro é fortíssimo e a pressão foi tipo a 3x4 depois disso. Então a maquiagem está completa, esse foi o resultado, eu espero que vocês tenham gostado e eu conto com o voto de vocês para levar essa bicha aqui por Top 5 do Face Awards Brasil 2018. Para votar é só acessar o site que está na descrição e fazer um rápido cadastrinho e deixar o teu votinho na bicha. Muito obrigado e tchau!